you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Aqui eu preparei, né, o café da manhã de hoje. E aqui a gente tem pão. Aí aqui eu fritei banana, ó, banana frita. E aqui a gente tem leite, ó. Aí aqui tem o Nescau. Aí agora a gente vai merendar. Aí eu vou filmar, gente, o dia de hoje, tá bom? Aí aqui tem requeijão, tá acabando, ó. Aí tá desse jeito, gente, a merenda de hoje. O leite ficou pronto agora, ó. E a gente vai merendar, tá bom? Olá, gente! Vim aqui no canal da Glenda rapidinho passar para convidar vocês para conhecer meu canal. Eu me chamo Aparecida Souza, moro na Itália há 8 anos e produzo conteúdo. Mostro meu dia a dia, mostro minhas viagens, mostro minhas receitinhas. E assim, será um prazer mostrar pra vocês, vocês estando de longe, ao mesmo tempo perto de mim, e vocês conhecendo esse lugar maravilhoso que é a Itália. É um lugar incrível, tem cada receita assim maravilhosa que eu vou começar a produzir agora aqui pro canal. E espero vocês desde já, agradeço que vocês se inscrevam no canal, compartilhem com todos os seus amigos, todas as suas amigas, e será um prazer ter vocês no meu canal, tá certo? Um beijo bem grande. E até já. Tchau. Olá, meus amores. Tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Meus amores, antes de tudo, vim te pedir para te deixar o like, o comentário, que é muito, muito importante. Para quem é novo por aqui, tá vendo este vídeo pela primeira vez, por favor, se inscreve aqui no meu canal, você vai estar me ajudando muito. Comenta e compartilha e vai lá no meu Instagram, tá? Que apareceu bem aí na tela e eu sempre estou por lá, gente. Eu tô lá pelo meu Instagram todo dia, então vão lá me acompanhar também. Quando eu não posto vídeo aqui, eu tô lá no meu Instagram, tá bom? Meus amores, vamos dar início a mais um vídeo. Eu espero muito, muito que goste, né, de acompanhar mais um dia meu e da minha família. E, gente, eu vou mostrar a laje. Nos últimos vídeos, né, que eu postei, vocês viram, né, que aqui tá em obra. E o meu pai deu a ideia, né, de puxar um chão, né, uma laje aqui no corredor. Porque eu, gente, por mim, iria puxar só lá pra trás mesmo, onde a gente vai aumentar. Mas meu pai falou que era pra puxar aqui do lado, né, e ele puxou. E já tá perfeito, gente, já dá de andar lá. Eu vou mostrar lá como ficou, tá bom? Ficou bem bonitinho. E futuramente eu pretendo aumentar a laje, né? Até o final do meu quintal. Porque é muito fundo, gente. E pra aterrar a gente iria gastar muito. Mas enfim, gente, aqui no início do vídeo, né, eu vim falar que meu pai não veio trabalhar, não tá vindo trabalhar pra mim. Já tem uns 4 dias. O último dia que ele veio trabalhar pra mim, eu acho que foi
segunda-feira. E hoje já é sexta-feira, então acho que tem 4 dias, né, que ele não vem trabalhar pra mim. E o meu pai, gente, ele não vem trabalhar pra mim porque ele foi trabalhar pra outro rapaz, né? E pra mim, gente, eu, né, dei uma entrada pra ele, né? Porque eu perguntei quanto ele ia cobrar, né, pra trabalhar aqui pra mim, pra deixar no telhado, né, aquela área ali onde eu tô aumentando. Aí ele pediu um valor, né, eu já dei a entrada pra ele, né, falta dar o restante. Mas aí, gente, apareceu um trabalho pra ele, ele teve que ir, porque depois do... Porque o trabalho que ele tá agora, gente, tipo, é um trabalho demorado, né? Então, ele preferiu ir pra lá, né? E aqui no meu, gente, só é mesmo pra deixar no telhado e depois vai acabar, né? Não ia ter mais trabalho aqui. Então, ele foi pra lá pro outro trabalho, que era pra não perder a oportunidade, né? E vim aqui falar também, né, que um monte de gente já estão me xingando aqui nos comentários, nos meus últimos vídeos, né? Teve uns que eu até apaguei, que era muito feio. Eu nem gosto de falar isso aqui no vídeo, gente. Quando eu falo, ainda vem gente falar que eu tô mentindo. Mas é assim mesmo, gente. Tipo, eu não respondo todos os comentários, mas eu leio todos. Todo dia, gente, eu abro o meu vídeo, vou lá ver e leio todos os comentários. Vocês acham que eu não vejo? Mas eu vejo tudo. Tem uns que eu apago e outros não, gente. Eu já apaguei tanto que agora eu nem apago mais. E nos meus últimos vídeos, né, teve alguns comentários de muita gente falando mal de mim, né? Mas por que estavam falando mal de mim desta vez? Porque a gente estava falando que eu era uma egoísta, que eu não deixei o meu pai trabalhar para Mayuri. Como se eu mandasse no meu pai, né? Gente, não é eu que mando no meu pai, não é eu que escolho qual trabalho ele tem que ir. Quem é que manda nos trabalhos dele é ele. Então, quando eu chamei meu pai pra trabalhar aqui, ele já tava trabalhando em um trabalho. Aí ele falou que não ia dar pra ele vir, que ia dar pra ele vir sábado, né? Foi no sábado que ele veio. Aí eu falei pra ele que eu ia esperar ele, né? Mas aí tava demorando muito. E, gente, tava demorando, né, pro meu pai vir. Aí eu falei pra minha madrasta, né, que eu poderia, né, contratar outro pedreiro, mas ela falou melhor que não, que era pra me esperar meu pai, né? Sobre a Mayuri, né? Muita gente ficou falando, né, que eu era uma egoísta, que eu não deixei meu pai trabalhar pra Mayuri, mas não é isso, gente. Eu falei, né, que eu iria contratar outro pedreiro pra trabalhar aqui, mas meu pai não deixou e quis vir trabalhar pra mim. E o meu pai, gente, ele não gosta de trabalhar na diária. Antes, gente, eu não tinha dinheiro, né, pra pagar na empelheta, eu pagava na diária, né, pros meus pedreiros. E meu pai, gente, ele não vinha trabalhar pra gente. Bem no início do meu canal, vocês via também, né? A maioria eu pagava na diária, né, que era outro pedreiro. Porque meu pai, gente, como ele é um pedreiro profissional, aparece mais trabalho de empelheta pra ele, né? Tipo, não aparece muito trabalho na diária. E ele não gosta de trabalhar na diária também. E antes, pra mim, ele não vinha trabalhar na diária, como eu tô falando, né? E como lá na Mayuri, tipo, é diária, né? Tipo, umas 3 diárias que ela vai dar. Ou uma quatro. 3 diárias, né? Ou 4. Não sei, gente, quantas diárias a Mayuri vai dar, né? Mas ele preferiu vir trabalhar aqui pra mim. Eu não obriguei ele vir a trabalhar pra mim, gente. Ele pode ir trabalhar pra Mayuri. Em nenhum momento eu falei que era pra ele trabalhar pra mim e deixar de trabalhar pra Mayuri. E o povo aqui nos comentários já estão inventando história, né? Até isso, gente, o povo me condena até a morte, falando que eu era egoísta, que não deixava o meu pai trabalhar pra Mayuri. Falando, né, como se eu mandasse, né, nos trabalhos do meu pai, gente. Mas é ele que manda, né? Tem um monte de trabalho para ele, né? Apareceu um monte de trabalho para ele, a minha madrasta falou, né? E ele escolhe qual trabalho ele quer ir, gente. E eu falei que eu iria chamar outro pedreiro. E ele falou que não, que ele iria vir para mim. Pra Mayuri também ele falou que ele ia, gente. Mas agora, né, tá aparecendo um monte de trabalho pra ele. Ele não tá tendo tempo, né, de trabalhar pra Mayuri. E aqui pra mim, ele já não tá vindo mais, gente. Ele vai vir sábado e domingo, entenderam? Então parem de ficar falando besteira, né, e ficar querendo pegar
ficar falando besteira, gente. É, porque não é desse jeito, né, que vocês acham. Eu jamais iria ficar mandando, né, dando ordem no trabalho do meu pai. E é isso, gente. Muita gente entende, né, mas outras não. Para quem entendeu, né, muito, muito obrigado. Parem de ficar comentando besteira aí nos meus vídeos, que já tá muito chato, gente. Muito, muito chato mesmo. Tipo, eu nem ligo muito, gente, mas aí toda vez não posso postar um vídeo de obra aqui. Já vem um monte de povo me xingar aí nos comentários. Deus me livre, gente. Vocês estão me deixar doida. Brincadeira, gente. Mas é isso. Era isso que eu ia falar mesmo, tá? Deixar claro que eu não mando no trabalho de ninguém. Tô esperando meu pai vir, né? Eu achei que ele ia vir até terminar aqui pra mim, né? Mas não, gente. Apareceu outro trabalho pra ele, né? E como eu sou filha dele, né? E dá pra me esperar, ele deixou o meu e foi trabalhar lá pro homem. E eu vou esperar, gente, ele vir, né? Quando ele não tiver mais trabalhando pro homem lá, né? E ele vir pra cá, eu vou esperar. E é desse jeito, gente. Glória, tô falando besteira. Aí a Glória, meus amores, vou mostrar que ela está por aqui, tá bom? E depois vou dar uma arrumada no meu quarto e continuar o vídeo, tá bom? Meu Deus, gente, esse vídeo aqui já tá 9 minutos. Não vou gravar vídeo muito grande, né? Porque tem muita gente que não vê até o final. Mas é isso, meus amores. Bora lá pra mais um vídeo. Então, gente, aqui, né, que eu mostrei no último vídeo, eu lavei, ainda tá, ficou bem limpinho, ó. Aí aqui na máquina, tô lavando, na verdade é a roupa da Mayuri que tá lavando, que ela deixou aqui ontem. Aí eu botei pra bater, né, já tá terminando. Quando terminar, a filha da Mayuri vai estender ali no varal, que a Mayuri tá pro trabalho. Aí, aqui, ó, gente, que eu mostrei no último vídeo, né? Eu lavei, ó, ficou bem limpinho, ó, tava horrível. Aí, meus amores, ficou desse jeito, olha. A laje aqui no corredor. Aí o Júnior tá, ele molha, né? Porque meu pai falou que tem que molhar pra não rachar. Olha, gente, aí aqui tinha uma grade preta, né? O Júnior tirou. Olha, ficou bem alto aqui, ó. Olha, gente, ficou bem alto. Agora ficou melhor pra ajeitar essa parede, né? Um dia, né? É. Era lá embaixo. Aí, olha aqui ficou bem ventilado, gente, né? Gente, ficou bem no alto. Aí a gente fez alto aqui, gente, o chão, ó. Porque aqui o baldame, ele foi feito alto, né? O chão daqui, ó. Porque no tempo, quando chovia aqui, aqui ela lava tudo, enchia de água, gente, quando vem chuva forte. Aí enchia de água, gente, aqui tudinho, ó, enchia de água. Aí a gente fez alto, que não era pra a água, entrar, né? Aí agora a gente fez o quintal alto também, ó. Que não é pra vir chuva, né? Pra dentro. E é isso, gente. Aqui eu tenho uma bananeira, ó. Tá dando vento, né? Na verdade, tá dando sombra, olha. Dá até pra ficar aqui debaixo. Meus amores, eu preparei macarronada, ó. Já tá pronto. É, teve um dia, né, que eu filmei preparando ela, então eu não filmei de novo. E é macarronada, ó. Aí aqui tá os pratos que a gente vai comer agora. Gente, voltando aqui no meu quarto, agora eu vou arrumar minha cama. Este cobre-leite que eu tá aqui há muito tempo, né? Já faz dias. Vou tirar ele e vou pôr outro, tá bom? Tá desse jeito minha cama. E aqui, né? Vou pegar este cobre-leite aqui, ó, de borboletinha, que eu acho muito lindo. E vou forrar ele na cama, tá bom? E bora lá, gente, arrumar esta cama e deixar bem arrumadinho. Porque hoje é sexta, né? Pra deixar arrumadinho, né? O final de semana. E bora lá arrumar a cama. I try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in.
without you I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe. But it feels like you're the one who saves me. When I try but don't succeed. Yeah, it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. But it's all I have. You know we could run to a place where we belong. But I need you there with me to go on. Sometimes I can't see. Gente, meu quarto, ó, ficou deste jeito, ó, arrumado, né? A cama posta. Tô bem bonito, ó. Já tá tudo arrumado aqui, ó. Já varri o chão, ó. Ficou bem bonito, ó. Como vocês viram, né? Que eu arrumei. Aqui meu guarda-roupa também tá arrumado. Aí aqui tô eu. E é isso, gente. Então, meus amores, vim aqui pra falar que este foi o vídeo de hoje. Volto no vídeo de amanhã, tá bom? E é isso. Deixa o like no vídeo, inscreve no canal, comenta, compartilha. E amanhã, gente, já vamos mexer aqui na obra, tá bom? Então aguardem, vou filmar pra vocês verem, tá bom? Então é isso, meus amores, muito obrigada por tudo. E tchau, meus amores, até o próximo vídeo.